Bom dia, estou na Igreja Católica em Porto de Galinha. Tô indo pra praia. Essa é a Rua da Esperança, aqui em Porto de Galinha. Hoje o sol não quer aparecer aqui em Porto de Galinha. Liberdade é acordar no paraíso, Porto de Galinha. Como é que era o casal? Você viu isso? Aí os barcos.